Tarde. Boa tarde, pessoal. Bicos Perlé, número 3, 4B da Celebrate e 133 chuveirinho. Bolo de andar, forma 24 para 30 pessoas e forma 15 para 10 pessoas. Ao todo, 40 até 45 pessoas, né, mãe? Uhum. Vou usar aqui para fazer a base. O isoporzinho cortado no meio. Cortado um pouquinho maior do que a forma 15. É. Os canudinhos pega balão, que ele é bem grande, aí eu corto, tal, eu cortei um, aí aqui assim, eu vou colocar esse aqui. É todos de altura só, né, mãe? É. Eu não corto assim um pra ficar mais baixo, não. Tudo do mesmo tamanho, pra ficar tudo é. Na altura só. E no meio poder firmar o meio, só esse aqui só. Só esse, tá vendo? Que eu vou usar. Vem, continua, uso esse. Preto e branco, esqueci de pegar. E aqui os canudinhos que eu vou colocar aqui assim, no bolo depois, ó. Poder... Vou pôr em cima, uhum. A banca também. Para o bolo de cima não girar, tá bom? Vou usar os corantes amarelo da FAB e o azul turquesa da Arcolo. Pode ser azul normal, porque eu não achei o normal, então eu peguei esse aqui. Antes esse do que nada, né, mãe? Uhum. Certeza. Ele vai ser tema galinha pintadinha, azul e amarelo. Para cada camada de recheio dessa forma aqui, ó. Mas eu quero a branca, a branca mesmo. A pequenininha branca? Não, essa aí, essa branca. Ah, tá. Para cada camada de recheio aqui, eu coloquei... Deixa eu pôr aqui rapidinho. 450 gramas de leite condensado. 400 gramas de... 300 gramas de leite. Uma colher e meia de margarina. 1,5 de farinha de trigo. Certo, né? Certo. Aí eu coloco... Deixa eu dar mais já. Calma, relaxa. Recheio de coco e chocolate. Eu coloquei quase meia xícara de coco e coloquei uma colher e meia de. Hã? Uma colher e meia de cacau em pó. Ficou chocolate com coco. Na forma 15, eu usei 200 gramas de leite condensado, 120 gramas de leite, meia colher de margarina e meia de farinha de trigo, menos de meia xícara de coco e. Meia colher de cacau em pó, com chocolate e coco. Vou começar aqui, vou colocar um pouquinho de água mesmo. Vou colocar um pouco. Pra beber não, viu? Pra chantilly aqui, hidratar. Né, mãe? É. Misturar aqui direitinho. Eu não quero um azul nem forte nem fraco, um azul médio. Tá bom, mãe? Tá bonito, tá? Não tá achando claro? Claro, então um pouquinho mais de corante, então. Mas tá achando claro? Vou pôr um pouquinho desse azul também aqui, ó. Viu? Vou pôr um pouquinho de água, sim. Que eu sei que vai ficar meio... Ixi! Vou lá. Devagar, para não ficar não derramar. A água que eu uso é água natural, né, mãe? É, toma aqui, filho. Merda, cara. Tudo. Pode ser natural ou tão gelada, vocês vão escolher. Mineral. Hã? É mineral, Júlio. Mineral. Tem 2 galões aqui assim. Natural ou gelado, você vai escolher qual eu vou usar melhor. Prontinho, ó. Eu sei que eu poderia fazer a cor antes, mas aqui uhum. Eu tenho que mostrar fazendo. O que eu usei? O bico perlé agora. Isso aqui é um vidro que está em cima da bailarina, viu? Não é a bailarina, não. Aqui é um vidro embaixo tem a bailarina. Lembra? É. Muitos acham que é um só, né? Não. Aí o cliente vem de carro, leva aqui o vidro. O certo é deixar o jeito do vidro. Só que essa aqui é uma cliente conhecida, faz bloco mínimo direto. Uhum. Então aqui eu mando tranquilo aqui, ó. Porque as pessoas, tem pessoas que levam o vidro e não traz, né? É. Desaparece. Não tem mais nem vidro aqui, mais, né, Isaac? Eu tenho uns 2, parece aí. É. Se acabar, não faço mais, não. Falei já. Não, ele não tem como não, porque já sumiu tudo.
Já fiz muito, já... mas o erro é meu, porque o certo é deixar depósito. Deixar o dinheiro do vidro. Se deixando hoje, amanhã já trazem já. É assim mesmo? É. Mas se não deixar nada, aí. Tipo assim, vamos mostrar a base. De 10 clientes, 2 traz 7. Uns demora, mas mais traz. Tem uns que desaparecem. É. Esses são os piores. E da mãe. Se sumiu. Ah, se sumiu, fazer o quê, né? É. Eu vou pôr aqui assim e vou tirar depois e fazer o sino separado. Se eu fosse aqui usar aqui o bico no bolo, eu iria pôr o pequeno agora, né, mãe? Que acho que é melhor. Só que eu não vou usar o bico, eu vou usar, vai ser liso. Então, deixar ele pro depois. A espada, mãe. Aqui. Alisar, tomara que no ponto não. Ah, tá. Esse chantilly aqui de cima tem que ficar no rumo do canudinho certinho, viu, pessoal? Não pode ficar, deixando espaço que canudinho sobrando, né? Não. Uhum. Procurar aqui o canudinho aqui assim. Deixa eu tirar aqui logo. Embaixo vai ter uma cerquinha, não tem de papel. Procurar aqui o canudinho. Eu procuro assim, eu vou tirando aqui assim pra não tirar muito. Aí quando eu achar aqui, eu vou e paro o canudo. Porque se você pôr muito alto, fica em cima do chantilly. Aí não fica a base, não. É mesmo, né? É. Cadê ele? Sumiu. Quando você mostra, porque ficou muito chantilly. Uhum. Procurar até achar aqui, ó. Ok, achei. Quando eu acho um, peguei, tá aqui, ó. Tá vendo aqui? Todos estão iguais, mãe. Uhum. Aqui assim, aqui o outro aqui, ó. Então já posso parar de mexer já. Pra não ficar muito chantilly fora do espaço do canudinho. É. Quer mais espaço, meu canal? Do estar, eu cortei. Olha aí, pertinho. Amarelinha. Eu cortei. Essa massa minha, pessoal, ela tá na descrição do vídeo, viu? E eu faço assim, eu vou colocar aqui em ordem. Eu coloco os ovos, a margarina, né, mãe? E o açúcar. Uhum. Aí eu bato por uns 3, 4 minutos. Depois que eu bati, que misturou direitinho, eu coloco também... Aí eu coloco leite ou água, vocês vão escolher. Leite ou água, aí coloca a farinha, emulsificante. Depois termina um pouquinho de leite de novo. No final coloca o fermento. Só isso. Primeiro açúcar, ovos, margarina. Depois coloca leite, farinha, emulsificante. No final fermento. O emulsificante eu não bato muito, né, mãe? Eu coloco, bato um pouquinho só. Porque assim, quanto mais você bate, mais ele vai inflar. Uhum. Vai pegar ar no bolo. Na massa. Na massa. Eu não gosto que o bolo seja assim, muito aerado, sabe? Por isso que eu bater um pouquinho menos. Se eu bater mais, vai inchar, vai ficar tipo aquela massa falsa. Tem aqueles pontinhos. É. Por isso que muitos falam, ah, mas essa massa rende pouco, né? É bom mesmo que faz. É. Eu não faço pra poder dar aquele, tipo assim, um quilo, dar aquele monte de forma, não. Pontinho lá. Não tira aqui agora, mano. Aonde, aonde? Aí. Que? Acho que você pode fazer a massa mais fina, né, mãe? Então, aqui? A massa mais fina, então, é massa de bolo mesmo. Tá bom aqui, né, mãe? É. Não, mãe, aqui, por favor, o pincel. Por favor, o pincel. O pincel azul? Pequeninho, vou passar esse aqui. Isso aqui eu vou fazer o verde depois com ele. Vou deixar aqui assim. Então, aqui, mãe. Pincel, né? Não, aqui o branco. Ah. Pincelzinho aqui, só na bocadinha aqui.
Mas tem nada aqui mesmo, só o bolo mesmo, então. Só mesmo. Pronto. Aqui eu vou colocar na geladeira e já volto com outra massa. Cadê? Aqui, ó. Tá feito já. Sem, né, mas sem bagunça nenhuma. Uhum. Direitinho. Depois eu não esqueci, já peguei a massa aqui no zondão. Peguei a certa, aquele jeito que eu peguei a massa, peguei errado aquele jeito. Cadê a massa? Tá aqui. Por que eu limpo aqui? Porque vai a palminha que vai depois em cima do bolo. Então deixa bem limpinho aqui assim. Tá aqui, ó. O bolinho com um buraco no meio. Vem aqui, o buraco pra fosca no dia. Então eu vou medir certinho aqui o espaço que eu quero. Ficar bem, bem legal. Lembrando que eu deixo aqui assim, esse espaço pra poder ficar melhor pra poder passar a espátula. Até pra pegar fica melhor, pra pegar. Sim. Mas se quem quiser, pode fazer ele mesmo, juntinho com o bolo. Uhum. Tá vendo? Como eu vou colocar uma pitanguinha embaixo, eu sei que posso fazer assim já. Aqui ó, 7, é 15 por 7. É só uma dica aqui boa, viu? Eu não tô colocando mais essência no bolo. Tô colocando um pouquinho de mel, né, mano? É. O mel dá um cheiro muito bom no bolo. Na massa. A massa fica boa, até a cor do bolo fica melhor. É porque o mesmo, o mel é muito forte, né, mãe? É. O mel é forte demais, viu? Você coloca um pouquinho e já faz diferença. Mas pode usar a de coco, essência de coco, se quiser. Aonde, mãe? Na massa? É na massa. tô voando aqui. Bora, agora vai ser amarelo, viu? Um pouquinho. Vou botar ali, se caso precisar, eu uso aqui lá. Né? Esse que tá ali. Ainda bem que eu comprei, ia precisar. Ia chorar agora mesmo. Porque eu já sabe, né? Sem o que é amarelo. Ele ligar pra Adriana. Adriana, por favor. Como aqui não deu, eu vou usar aqui o outro que eu comprei, viu? Aqui, ó. Eu também, comprei hoje em cima da hora. O que ela mandou era azul e rosa. Eu fiz, muda o rosa para amarelo. Então já mudei. Vou pôr um pouquinho de água na mãe. Uhum. Mãe, ontem ia para a roça, não foi, mãe. Foi na sexta-feira. É. Acho que gravar amanhã, que é domingo. Amanhã cedo, né? Aí eu não fiquei sozinho fazendo bolo. Uhum. Ontem teve pouco, porém, foi bem assim. Ela apertou, você bem apertado. Oi, bom dia, tudo. É, mas teve pouco bolo, então eu aperto. Parece que contém menos bolo, mais vai embora. Não é assim mesmo? É, mas veja, embora mais do que contém. Mas. É. Essa massinha eu acerto ela ontem à noite. Ela que era, mas 9 da noite que eu vi. É, 9 horas. Eu tirei 10. É, mais ou menos mesmo, eu tirei umas 10 e pouca da noite. Agora são 2h30 da tarde, de sábado. Que aqui é o bico 4B. Vem aqui, ó. Vai ficar o espaço certinho, deu passar aqui a espátula. Ixi, a mão, tudo furada. Essa parece furou, viu? Que gosto. Já fala, viu? Pra não atrapalhar. E não é boa lá. Tem um monte de mão, mas eu costumo cortar errado, não é? Que vai ficando errado o buraco. Tá muito grande. É. Muito nota ainda tá aí sem usar. Só uso um bico pele, que ele cabe. Que ele é grandão? É. Eu vou querer, mas deixa aqui, porque eu não querer, viu? Esse pouquinho, porque depois no finalzinho. Deixa eu limpar aqui. Deixa eu limpar também isso aqui. É outro pano azul, tá ali, né? Tá. Aí tem um pouquinho que vai aqui no meio. Lembrando, para alisar o bolo assim, deixar ele lisinho, é melhor separado mesmo. Se for usar com bico, prefiro fazer juntos os dois. Né, mãe? Uhum. E quem não confiar pra pegar assim bolo com a manga, eu vou pegar aqui, muitos aí a maioria pega com a espátula. Não, você não confia, né? Eu não sei, não. Vou testar depois, testar. Mas é que você costuma pegar assim. É costume, né? Tem a moça que falou pra comprar aquelas colheres de tio de pedreiro. Novinha, né? Claro. Achei uma boa ideia, porque aí fica tamanho grande no bolo. Eu gosto de uma espátula bem larga, né? É cheio de falar. É.
Cadê a amarelinha? Essa aí. De novo, de novo. Blue Star número 1 de novo. Não. Ô, filho, deixa eu lavar. Passa o paninho aqui, aqui. Pode ser aqui. Eu passo o papel. Aqui. Rapidinho. Ah, vai, esqueci. Posso guardar rápido, fica normal. Pra tirar azul mesmo. Azul, né? Aqui, ó. Tá vendo aqui? Você vê, ó. Apoiar aqui na espátula ou no isopor. E ó. Bem, bem prático. Aí no finalzinho, coloca um pitanguinho no pé, fica normal aí, ó. Se eu fosse passar aqui sem seu apoio, não teria equilíbrio. E deixar lisinha, só pra colocar aqui assim. Porém, tem que pegar. Pegar é ruim. Se eu fosse usar a espátula, a que é maior, eu vou comprar depois, pra fazer esse teste. Poder ficar certinho meu isoporzinho. Amarra melhor, você pode amarrar. Aí eu coloco por baixo, igual o povo faz. Fica bom também, vou testar depois. Até achar o jeito que eu acho melhor pra trabalhar. Aí, tirei essa espátula. Eu vou. Aí. Na espada, cadê? Não pegou aqui embaixo. Aqui. Ó, tem uma falhinha aqui embaixo, ó. Aqui assim, não pegou. Lá no embaixo, né? Saiu, olha aí. Tá saindo. Saiu? Saiu. Tá pegando a amarelinha pra mim. O chute de amarelo. Calma, cocada. As conchinhas vão ficar bonitinhas. Aqui, ó, para cima, aqui, assim. Que eu deixei ali. B4B, o mesmo que eu usei aqui. A conchinha vai ficar bonitinha, não pode ficar muito juntinho da outra, não. Viu? Tem que terminar no pezinho da outra, começar no pezinho. Se ficar muito juntinha, fica muito alta. Por quê? Porque é novo. Prontinho, essa parte já foi. Vou tirar aqui rapidinho. Vai ser o verde depois, toma aqui, por favor. Já fez. Bom, né? Deixa eu ver essa mesma aqui. Tá limpinha aqui, que eu deixei já nesse separadinha. Vou fazer aqui. Eu vou pegar. Poderia ser, né? Com a espada mesmo, fica bom com a espada. Aqui é maior. Aqui eu não tenho maior, então eu não vou arriscar. Com menor, porque eu não confio. Pronto. Ouvido. Sobrou azul mesmo? Sobrou azul? Azul? Ah, não, não. Vai ser grande lá, grande. Esqueci. Agora aqui, ó. Cadê a máquina? A de pé aqui rapidinho. Qual? Esse pé aqui, ó. Aqui é 18, que é um pouquinho maior, que eu vou só marcar aqui, ó. Tá limpinho, né, mãe? Pega lá limpinho, mãe. Claro. Tá certo? Certinho. Agora eu venho aqui assim, ó. É embaixo com o maior cuidado do mundo, né, mãe? É. Quem tiver a mãozinha pequena, procura ter, né, mãe, muito cuidado. Ó. Fica pincelzinho. Dê só uma borradinha aqui, bom isso aqui, pegou? Prontinho. Ótimo, né, mãe? Agora eu vou tirar do. De novo amarelo. Por favor. Aqui. Separei a lembrança. Aqui, ó. Prontinho. Mas vai ser grão? Vai ser o verde da grão. Cadê? Que azul tá aqui. Tá lá. Deixa eu pegar essa amarelinha um pouquinho assim, ó. Aqui, ó. Pegar aqui o amarelo. Vou mexer no bolão pra não ter nenhum problema. Vou pôr esse azul aqui assim, ó. Não, eu quero ver quatro dele, né, mãe? Desse mês que eu usei aqui, viu? Aqui, vou pôr aqui o amarelo, ó.
para fazer o verde, tá bom? Aqui, ó. Junto com o azul. Eu tenho o verde, até que eu coloquei o verde tava azul. Eu vou só. Isso aqui. Você não é no chuveirinho, não? Hã? Ah, é chuveirinho. Tá certo. Não deu certo, chuveirinho. Falei que tem de 4D. Ai, ai. Obrigado. O que é isso? O que é isso? Tá aqui o de 4D. O chuveirinho não tem valor, Isaac? Tá aqui. Ah, tá. Peguei já. Como tá um pouquinho firme, eu vou pôr um pouquinho aqui de água. Prontinho. Cuidado. Leva um braço no bolo. Faltou uma coisinha no bolinho, só não lembro agora, né? O quê? Não lembro. Os canudinhos. Os canudos. Foi hã? Foi logo. Né? Aqui. Como eu esqueci os canudinhos ali, eu vou colocar agora. Esses aqui. Sempre esquece. Viu? Que é aqui em cima, aqui assim, lá do bolo, né? Depois que lembra. Deixa eu correr aqui. Aqui no meizinho do bolo, aqui assim, onde tem aquele buraco no disco de isopor. Tá vendo? Vai certo no disco, ó. É. Foi. Prontinho? Já foi, agora sim. Não tem dentinho? Hã? Mexeu de dentinho? Não entendi. Mexeu de dentinho, né? Mexeu de dentinho aí, ó. Ah, mexi. É, eu mexi. Mexi ali? É. É, aqui, ó. Mexi. Chuveirinho. O dela só tinha um pedacinho só com chuveirinho, que era. Ah, isso aqui eu posso fazer do jeito que achar que fica melhor. Então, pra ficar mais bonitinho, ficou assim. Quem quiser pra ficar mais firme o bolo ainda, pode fazer aquela capa de ganache, tá bom? Chocolate. É mesmo, né? É. O bolo fica bem firme. Pra ter mais segurança ainda. Prontinho. Essa parte já foi. Tá bem legal, viu? As cores estão bonitas. 22 minutos sem cortes. Cadê os tocos? Os tocos estão aqui. Deixa eu só girar aqui, procurar aqui a parte que eu quero ficando na frente, ó. Todas são ótimas. Tá bom. Tá legal o chuveiro. Deixa essa aqui, ó. Aí tá aqui, ó. Eu fiz a graminha. Só que essa grama aqui, ó, não tá. A frente não tá. Ela assim não, viu? Tá aqui assim, ó. Eu vou seguir o bolo que ela mandou. Viu, mãe? Eu gosto de lá, só que o dela tava assim, então eu não quis mudar muito, né? Porque ficava diferente. É, então. Vai que ela quer daquele jeito lá mesmo? Então. Aqui vai ser a frente, ó. Aí aqui, cadê? Cadê? Tem que colocar assim, tinha que perguntar ela antes, né? Hã? Eu tinha que perguntar. Aí tá certo, é? Sapo aí? Ah, tá. Sapo não lava o pé. Lava porque não quer. Ele mora na lagoa, não lava o pé porque não quer, não ia. Canta, mãe. Já tem vergonha. Aqui, ó. Tá bem assim? Tá. Como eu sabia que aqui ia ficar uma espação, o que eu fiz? Fiz mais uma árvore para colocar para ficar bonitinho aqui assim, ó. E fiz, né, mais uma cerca também para eu colocar aqui assim, ó. Ficar um buraquinho atrás, porém o dela não tinha nem esse aqui, eu coloquei. Tá no vazio. Que lindo. Então, essa aqui vai ser a frente, então. Aqui tá bom, aqui, porque. Agora aqui, ó. Eloá. Em cima. Aqui em cima tem uma árvore. Deixa eu subir aqui porque aqui, né? Fica melhor. Põe a mão aqui em cima, aqui assim. Segura outra aqui, imagina. Aqui assim, ó. Aperta aí. Fica aqui assim, viu? Aqui, ó. Pintinho cantando. Dois. Vai ficar vazio aqui mesmo, solzinho com a água, né?
Deixa eu só tirar aqui. Vamos mostrar aqui, deixa eu ver. Ficou. Gostou? Uhum. Prontinho. Amei. Aí ficou assim o nosso lindo, bolo. Lindo. Cadê minha colherzinha? Uma faquinha. Fica solto, né? É. Então, até aí, nosso bolo tá pronto. Deixa eu mostrar aqui de frente. Aí ficou assim. Muito lindo, Isaac. Você ficou certinho pra mim, direitinho. Ficou. Ó, uma cerquinha. Aqui o que faltou aqui assim. Ali uma árvore. A pulga, o galo carijó, o sapo cururu, o galinha pintadinho, piu-piu. E aqui é abelha? Sei lá. Acho que é. Abelhinha. Gostou, mãe? Gostei, ficou lindo. Então tá aí, viu? Dá nosso print. Muito obrigado. Fiquem com Deus. Até a próxima, se Deus quiser. Fiquem com Deus, pessoal. O Senhor abençoe a todos. Amém. Tchau, tchau, tchau.